O Taekwondo se tornou um dos desportos mais populares do mundo. É, antes de tudo, uma das artes marciais mais antigas, praticada por crianças, adolescentes, jovens e adultos. Saudade do Iguaçu vai sediar um evento importante para a modalidade. O evento acontecerá nos dias 28 e 29 de setembro, sábado e domingo, das 8 às 18 horas. E essa galerinha aqui está treinando muito para fazer bonito. A gente está treinando muito, né? Vamos tentar trazer a competição aqui, trazer o primeiro lugar geral à nossa equipe, né? Estamos batalhando para isso, para ser um dos melhores eventos da Copa Paraná aqui na cidade. O atleta João Vitor disse que vai fazer tudo aquilo que o mestre Gilberto pede. Ele quer o melhor resultado. Ele sempre pede para mim manter o foco e ir para cima. Assim será então no dia do evento? Sim. Eu tô treinando há muito tempo para no pódio querer tentar subir em primeiro lugar. Mais de 500 atletas estarão reunidos em Saudade do Iguaçu. Devido à nossa cidade aí ser pequena, é um evento desse porte onde vai formar a seleção do estado que vai representar o Paraná na Copa do Brasil, né? Muito gratificante. A gente está trabalhando em conjunto aí com a administração municipal, com a equipe, os pais, a diretoria da associação, né? Para que a gente possa fazer esse evento muito bem, né? Nós pensamos grande, como sempre. Não queremos só fazer um evento, mas nós queremos fazer o melhor evento do Paraná e do Taekwondo. As competições serão no ginásio municipal. E claro que os atletas do mestre Gilberto participarão. Entre eles, os atletas entrevistados de hoje e aqueles que você já conhece, com títulos internacionais e nacionais. Só para se ter uma noção, no Campeonato Brasileiro no Rio de Janeiro, o grupo conquistou 16 medalhas, 7 ouros, 2 pratas e 7 bronzes. O trabalho intenso para o evento de setembro já é uma preparação para as próximas competições. Nós já preparamos, né, para a Copa do Brasil. Nós temos mais 2 eventos internacionais em novembro, né, que é na França e na Croácia, que os nossos atletas que disputam, né, o ranking internacional estarão nos representando. Todas as competições são importantes. Para o atleta, cada uma tem a sua particularidade. Cada título é um significado muito importante na carreira, né? E cada pouco vem mais um título.